o áudio da Janaína Pascoal, que causou o... Nossa, causou revolta total nos bolsonaristas. Tá aqui, ó. Janaína Pascoal, áudio bomba. Imprensa que eu critico. Até porque eu não critico ninguém, nem nenhum veículo em absoluto. Eu leio vários veículos de várias orientações e analiso matéria por matéria, da mesma maneira que eu faço com os projetos. Agora, essa resistência em enxergar o que está claro para todo mundo é que vai nos afundar. Eu peço a vocês que, de maneira humilde, não precisa escrever aqui, não precisa confessar, olhem para suas famílias, para os seus amigos, ainda que sejam aqueles de quem vocês se afastaram, e avaliem quantos fizeram campanha para o presidente, votaram no presidente em 2018 e hoje dizem que não votarão. Eu sei que a maioria não fala que vai votar no Lula, fala que vai anular, fala que vai abster, mas eu quero que vocês façam essa análise. Por outro lado, eu quero que vocês avaliem quantas pessoas que vocês conhecem que não votaram no presidente em 2018 e agora vão votar. Então, eu sei que eu estou fazendo papel de chata, não é confortável, eu apanho o dia inteiro, todo dia por causa disso, mas eu entendo que a minha missão é alertar vocês para o que está acontecendo de verdade. Vocês não precisam acreditar na imprensa que vocês tanto criticam. Olhem para suas famílias. Olhem para as pessoas do seu convívio. Aqui, Janaína Pascoal falando. O que ela quer dizer é o seguinte, olha, vê aí na sua família, se tem familiares, tio, tia, primo, prima, enfim. A maioria das pessoas tem famílias grandes. E vê quanta gente não votou no Bolsonaro, fez campanha e hoje não faz mais, não é mais bolsonarista. Vê quanta gente não votou no Bolsonaro e hoje diz que vai votar. Ninguém. Você não encontra hoje, é raro, assim, muito raro. Eu, Thiago, pelo menos, eu não conheço nenhum exemplo de pessoa que não tenha apoiado o Bolsonaro em 2018 e que esteja apoiando agora. Nenhum exemplo, mas nenhum exemplo. Talvez só os bandidos lá do Centrão que estão roubando bilhões. Arthur Lira, Ciro Nogueira, e mesmo assim, esses estão apoiando porque estão ganhando a grana e já estão com o discurso pronto para desembarcar do governo na véspera da eleição. Ou seja, não estão lá porque gostam do Bolsonaro. E olha, no escurinho da urna tem uma chance de nem votarem no Bolsonaro, viu? Mas entre cidadãos comuns você não vê. Você vê muito de gente que votava no Bolsonaro e hoje diz que não vota mais. Eu tenho amigos e conhecidos que votaram no Bolsonaro em 2018 que hoje declaram voto aberto no Lula. Aberto no Lula. Gente que, inclusive, tem a mentalidade bolsonarista que fala, não, mas o Lula roubou um trilhão, mas o Lula era bom. O Lula era bom, a economia é bem com o Lula fazia a economia girar, eu gostava, as coisas iam bem no governo Lula. E aí muitos até, a lógica, que é uma lógica simples pra você fazer quando a pessoa tá saindo do bolsonarismo, você fala, peraí, mas se o Lula roubava tantos bilhões, trilhões, como dizem aí, e a economia ia tão bem, todo mundo tinha emprego, as empresas lucravam mais, tava todo mundo lucrando, o pessoal viajava de avião, tirava férias, comia churrasco. Quanto é que o Bolsonaro não tá roubando agora, já que ninguém tem dinheiro pra nada? Quanto que não estão roubando? Quanto é que não estão tirando da economia agora? Essa lógica pega muita gente, e muita gente que votou no Bolsonaro e hoje vota no Lula não acredita até na honestidade do Lula, mas pensa, o Bolsonaro é 100 vezes pior, na época do Lula era feliz. Então a Janaína Pascoal, ela tem essa... Ela fez esse áudio aí exatamente pra falar pro pessoal, ó, gente, se vocês não abrirem os olhos e não começarem uma campanha de verdade e ficarem dentro da bolha achando que o Bolsonaro vai ganhar no primeiro turno, vocês vão fazer o Bolsonaro perder a eleição. Ele vai perder a eleição porque não tem como. A única chance dele tentar ganhar a eleição é se os apoiadores dele começarem a fazer uma campanha séria, falando, ó, realmente o Lula tá subindo nas pesquisas, o Bolsonaro não tá pra ganhar a eleição, a gente tem que ver o que o povo necessita e oferecer isso pro povo. É isso que fala a Janaína Pascoal. Olha, Janaína Pascoal, que é uma... Eu ia falar que um monte de palavras sobre ela, mas ela sai processando todo mundo, né? Ela oferta a extrema-direita. Mas olha, a Janaína Pascoal ser a pessoa mais sensata da extrema-direita mostra o nível que eles estão, né? Porque, olha, pra você ter um grupo de milhões de pessoas e a única pessoa que fala alguma coisa sensata é a Janaína Pascoal. Tá devastado o cérebro do pessoal da extrema-direita, viu? Pois bem, quando a Janaína fez isso, o gado bolsonarista, ela tocou o berrante ao contrário. Ela tocou um berrante que enfurece o gado. O gado começou a atacar a Janaína, a falar que você não é candidata a nada, você só tá criticando porque... Isso é incrível. Você só tá criticando porque o Bolsonaro não tá te apoiando. Ah, o capitão fez certo em não te apoiar para o Senado. E olha, isso tudo foi antes
do Bolsonaro anunciar apoio ao Marcos Pontes, ok?